Olá pessoal, eu sou Gabriel de Pinho e hoje eu vou falar sobre Hackintosh. Vai ser um vídeo um pouco diferente, não tem um roteiro tão certinho assim. Eu vou comentar sobre o meu Hackintosh, o que eu acho sobre Hackintosh, que vocês já devem saber, e também sobre a Apple mudando para os processadores ARM. Será que é o fim do Hackintosh? Primeiro que eu adoro o Hackintosh, eu tenho uma playlist cheia de vídeo deles. E recentemente eu montei um que é bem assim, custo-benefício, com peças usadas, que eu comprei do meu amigo Breno Hayashi, do canal Hightech, um abraço pra ele. Que eu tô mostrando os takes pra vocês, é uma Z370M, um Core i5 de oitava geração, não é overclocked nem nada. Tá rodando uma RX 590, só que eu vou usar uma 570, porque como eu não tô jogando nem nada nele, Mac não é legal pra jogo, eu tô usando só pra editar vídeo, vai me atender bem bacana. Eu coloquei uma placa de Wi-Fi compatível com a Hackintosh, vou até deixar o link na descrição, e tudo funciona nele, Bluetooth, AirDrop, tudo, como se fosse um Mac mesmo. Só que custando bem menos, ele na época mais ou menos saiu pra mim com as peças usadas por 4.500, coisa que esse MacBook daqui 2012... Core i7, que tem uma performance pior do que meu Hackintosh, custa usado 6 mil. Isso assim, usado barato, né? Porque o pessoal às vezes pede 7, 8 mil nele, que não vale, mas tudo bem. Lá no meu Instagram, inclusive, esse aqui eu tô anunciando essa semana, ele deve sair por uns 5 mil com frete grátis, acredito eu, vou dar uma revisada nele e tal, mas isso é assunto para outro vídeo. Na verdade, pro Instagram, não é pro YouTube aqui não. Só que muita gente ficou preocupado com a morte do Hackintosh, já que a Apple recentemente anunciou que está migrando para a plataforma ARM, que são os processadores de arquitetura ARM. Eles não vão usar mais os x86, que são os processadores da Intel. E pessoal, isso é um grande salto para a indústria de computadores. Primeiro, quando a Apple saiu do PowerPC e foi para a Intel, acho que em 2005, 2006, foi uma grande mudança. Mas mesmo assim, o PowerPC não morreu rapidamente, eles duraram por algumas atualizações. Foi até bem rápido em relação ao que eu acho que vai ser a transição da Intel para o ARM. A Apple mesmo já anunciou computadores esse ano que vão vir com processadores Intel ainda. E recentemente eles lançaram vários PCs topo de linha, como os novos iMacs e MacBooks Pros, que têm processadores Intel. Então eu acredito que eles não vão matar esses Macs caros, né? São computadores bem topo de linha, computadores bem premiums, em pouco tempo. Agora eu vou falar o que eu acho. Eu ainda acho que a Apple vai suportar os processadores Intel por mais uns 5 anos, acredito eu. Então se você acabou de comprar um MacBook, você pode ficar tranquilo. Se você acabou de comprar um MacBook 2019, 2020, você pode ficar tranquilo, que eu acho que nos próximos 5 anos, isso é o que eu acredito, e lendo em vários fóruns da internet, conversando com outros entusiastas na área de Hackintosh e tudo mais, durante 5 anos, os processadores Intel vão ser suportados sem problema nenhum no macOS, e com isso, nosso Hackintosh está salvo. Então se você está querendo montar um Hackintosh hoje, pode ficar tranquilo, que durante 5 anos, ele vai estar legal. Tanto é que eu montei um recentemente. Agora, se depois de 5 anos a Apple acabar com a arquitetura Intel x86 no Mac, né, eu parar de compilar o sistema para rodar nesse tipo de arquitetura, aí sim eu acho que o Hackintosh vai morrer. Mas calma. Tudo depende de uma coisa. Os processadores ARM, como eles mostraram na apresentação, tem uma performance fantástica, uma performance incrível. Eles mostraram rodando o Tomb Raider, né, um novo jogo da Lara Croft, rodando em Full HD, assim, perfeito no computador, usando o chip A12Z Bionic, que é um processador de iPad. Claro que estava com uma placa de vídeo dedicada da AMD bem forte, provavelmente, mas mesmo assim, o que estava empurrando tudo era um processador ARM de iPad. E se esses processadores forem muito bons mesmo, daqui a um tempo a gente vai ver o Windows sendo compilado para ARM, nós teremos notebooks e computadores desktop com placa-mães e processadores ARM. E assim, o Hackintosh pode ser que volte à tona. Então assim, eu acho que não vai morrer se você está pensando em montar um agora. Eu acho que vale super a pena. Custo-benefício em relação ao Mac e a performance é sensacional. Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo comparando um MacBook topo de linha com um Hackintosh bem mais barato, que dá uma diferença gritante mesmo. E você pode ficar tranquilo que enquanto tiver tendo um Hackintosh, for possível fazer, eu vou fazer vídeo aqui pra vocês, beleza? Então isso foi mais um bate-papo que vocês queriam saber a minha opinião sobre esse assunto. E aqui está ela. Mas é isso, eu sou o Gabriel de Pinho, vou ficando por aqui e até a próxima.